chegando na minha. Steal some of this tech. Down into a vault of sorts. Inside it was so small, but so much more. I saw. The knowledge it contains is too powerful. Keeping that vault out of human hands is the only thing that matters. Was broken today by intruders. A Hyperion survey party looking for a vault. Where a few come sniffing, more always follow.
The secret is not safe. Good news, John. You're through. And this time the board is behind you. You've been turning. My nose! Say one more word to me, and I will make your death slow. What are you? That was three. I'll be seeing you soon. That's gotta be a good sign, right? Something real juicy is waiting for me down there. Basically towards that huge freaking purple hole. Keep that up. This'll be good. The other manufacturers ain't so bad. Olha quantas balas tem, 388. Pra segurar a laser aí, ó, sem dó. Alright, that's good. Now see where that takes you. I surrender! I give up! Of course he does. Now kill him. Bye! Not you, Jack. Thank you! Thank you! Oh, what the hell? Don't let him live! Looks like that, right there, is the way in. Thank you.
I'll totally make out with you later and stuff. Thanks. Let's double the doubles. Thank you.
eles. Massacre. Consegui andar.
Don't think about your previous death. Only thing better than a dead ghost. Engineering!
assim até agora. Blow your asses off this move! Eu sou bastante coisa de vida.
Junior. Oi, mano. Now! He'll die! He'll die!
lento. Thank you.
Cara.
here. The real one. Reverse engineering! Hey, not crappy loot.
pá. Dá-nos um passo de cruz. Aí, se você quiser, pode seguir. Essas aí é do escudo e do outro lado é o quê? Aumenta a velocidade de correr e de dano de armas enquanto sustenta o ápice. Aumenta o dano de fogo só quando você tiver com o escudo ativo. Tem esse aqui também. Esse aqui aumenta o quê? Dano das armas e também se ataca corpo a corpo. Esse aqui é vida. Acho que dá essa aqui não. Dá essa aqui não. Então coloca aqui. Aí depois você pode escolher uma dessa aqui. Se matar o inimigo, velocidade de movimento, resistência a dano. Infligir dano maior a inimigos que tenha menos 50% de vida dá mais dano. Essa aqui dá dano de arma, de fogo. Armas, não, dano com armas de fogo. É, arma de fogo é todas, né? Não é só pra mim que é fogo. E eu aumento o dano corpo a corpo, porque você não cuida na vida. Não. Pode pôr. O meu também, eu falo. O meu não sei qual que eu vou agora. Esse aqui é aqui, sempre que Jack morre, um Jack digital morrer, você tem acúmulo. Esse aqui é o que? Finge dano de armas de fogo aos inimigos que tem menos 40% de saúde. Se você não acertar no nível antes da sua saúde estiver ruim. Recupera rápido, isso aí é pra usar mesmo. Aí só que a outra build é de escudo, aí você vai ter que refazer tudo. The other manufacturers ain't so bad. This'll be good. Ah, the other manufacturers ain't so bad. Ela nem entregou ela. Que saco. É só um pouco. Mas que era a cabeça, não, né? Pegou a cabeça. Só que ela não tá. A cabeça, mas ele ganha ela matando o bicho.
acho que nós nem pegamos os itens do chefão. Não tem condição não, ele não tá dropado nada. Então, era pra ter dropado. Costuma dropar uma chuva de arma quando nós matamos esses bichos. Não dropou. Ele não põe o item ali em cima não. Isso é uma pública. Não dá dando nada. Take off your pants. Vai. Go hog wild. Vai, vai aí, restaurar. Restaurar. Volta assim. Vai. Agora vai. Tá zero. Põe escudo. Não, em cima, tem que pôr em cima, no escuro. É. Aí vai na outra build ali, isso aí vai ser nova. Aí ó, esse aí é dano de arma de fogo, o outro é o que? Vida. Não, dano corpo a corpo e vida máxima. Não, espera, esse não é do escuro não, esse é o do... É, você vai fazer essa build aqui. Velocidade de movimento e o dano de armas enquanto usa o escudo. E esse aqui aumenta o dano causado pelo escudo quando você lança ele. Qual dos dois você quer? Você pode dividir, você tem... Vou usar 5 pontos aqui. Ai, posso pôr nesse e no outro? E nos outros dois também posso pôr? Não, depois. Só vai ter só um. Então eu ponho aqui em partida. É... Esse aí é o que, quando você usa escudo, você ganha velocidade de movimento e dano de arma. Enquanto o escudo tá ativo. Uhum. Aí você dá mais dano. 400% de movimento e 400% de dano. É o outro, vai pro outro. O outro aumenta o escudo 7% do dano quando você lança ele. Eu acho melhor o outro. Mas você pode pôr um aí lá também. Pode pôr nos dois, pode dividir. Pode pôr dois aí e três lá. Vai, tá? Três. Ah, ele abriu de baixo. Ano de baixo. A duração do período de atividade do seu escudo. É, vai ficar mó tempão. Só que vai emendar com esse aqui. Que quando você tá com o escudo, ele se dá mais dano. Entendeu? Aí deixa eu ver o outro. Enquanto o ápice estiver ativo, você e seus amigos próximos restauram saúde e aumenta. E restauração aumenta conforme você absorve mais dano. Quando você ativar, eu e você vai ficar ganhando vida. E o outro. A duração. Se você quiser, você pode pôr nos de cima também. Nos outros que você já pôs, você pode escolher. Hã? Esse aí vai recuperar a vida nós quando você ativar ele. O outro vai. A duração vai mais 1,5 segundos. Pra cada ponto que você colocar aí, vai durar mais isso na sua mão. É, põe um aí. Põe o outro ali, é, esse aí, já reparte. Aí se quiser pôr. Você tem 16 pontos ainda. Nossa. Eu posso pôr lá também. Não, agora não. Você tem que liberar aquele último lá. Tá vendo que vai descendo? Aham. Uhum. Aí você tem que gastar ponto. Então, na duração, porque fica mais tempo. É bom. Ficar... Tem que gastar mais um. Vai... Desses aí. Qual que você vai querer? Esse. Mais um. Agora é 2,2. Mas até liberar esse aqui. Esse aí é só pra vida, bem. Só se não tiver sem vida. Mas aqui... Quer resetar de novo? Não, vou deixar. Abriu lá de baixo, ó. Olha aí. O ápice agora armazena um tipo de dano elemental. Do dano absorvido. Pode armazenar vários tipos de dano elemental. Inflige todos os tipos de dano ao ser lançado. O bicho vai tirar e vai guardando elementos. Ele taca e vai pegar... Pegar mais. Não, não, por exemplo, é guardar o fogo. Quando você jogar ele, o bicho vai pegar fogo também, entendeu? Ele pode guardar fogo, choque, corrosão e elétrico. Pode pôr que é bom. Ó, abriu os de baixo. Esse, ó, aquilo ali é só um ponto, olha, tem que ler. Enquanto é lançada, a explosão do ápice concede uma segunda chance aos inimigos sem um raio alcance.
quando você estiver morto, para ressuscitar, você vai ganhar mais dano. Entendeu? E quando seu escudo é lançado, a explosão do ápice concede uma segunda chance aos inimigos do seu raio de alcance. Pode pôr. Bom. Então, aí olha os do lado, né? Eu vi. O dano absorvido pelo escudo, todo dano que ele bate no escudo, proporciona energia para seus escudos. O escudo de vida que a gente tem ali. Entendeu? Não ganhou a cabeça não, ó. Não completou a missão. Aí depois ele tem que brincar. Para seus amigos próximos. E aumenta a capacidade máxima do seu escudo. Vai aumentar o máximo que você pode de vida do de azul. Que é o melhor. Porque a vida azul é regenera sozinha. Se fica um tempo sem tomar dano, ela enche. Ou a vida não. Olha o outro lá. Permite que a Apis absorva uma porcentagem de dano causado pelas armas dos seus inimigos. Também aumenta a sua saúde máxima. Esse é os bichos que tirar com arma de fogo. Peraí. Ah, o dano que eu causar vai absorver. Ah, não sei. Isso aqui aumenta 5% de vida também. Foda-se. E tem um outro ali também, ó. Não sei se eu pôr. Esse aí. Que. Esse aqui tá sendo melhor, né? Saúde. Dá esse aí da escudo. O outro dá vida. Você pode pôr no que lá de cima também se quiser, tá? Não precisa de pôr nesse aí. Porque lá vai te evoluir até o 5, tá vendo? Que de cima tudo. Porque os dois primeiros é bom, né? Esses aqui também é bom, que você vai ficar mais. Vai ter mais vida. Só que esse aí vai dar mais dano quando você lançar o escudo. E o outro quando você lançar. Quando você tiver com o escudo, ele vai dar mais dano de arma. Os outros lá ajudam você a ficar mais tanque, você não morrer. Os de baixo. Esses dois, é. Porque lá também. Vou até. Ah, põe um aí. É. É. Só um. Mas é bom quando tem cinco. Mas pode pôr um em casa. Agora se quiser pôr uns de cima lá que você queria. Um é do. Esse aí é o dano do escudo que você lança. Esse aí. Abriu lá embaixo. Quando ele estiver ativo, tem uma probabilidade de retornar laser e balas do inimigo quando ele absorver energia. Ele vai atirar e vai voltar neles. E o outro. A ativação provoca os inimigos próximos e faz com que eles ataquem. Ah tá, quando você ativar vai forçar eles a te atacar. Inimigo visual, que causa dano ao seu ápice. Receberá uma acumulação, prepare-se para a glória. Que o dano. Que aumentará o dano de armas. Acumulação de. Mas vai aumentar o dano de arma. Você vai, quando você usar os bichos tudo, vai atacar no C. Aí quando ele absorver, vai aumentar o dano da arma. E o outro é de refletir. Põe no de refletir. Mas você vai ter que usar arma. A gente põe mais na duração dele também, pra você ficar mais tempo com ele ativo. Foi. Opa. Mais. Foi mais um. 30%. Mais dois. E tem que as de cima também. Põe um na duração lá. Esse aqui. Isso. E... é o dano quando você lançar ele. Põe um de refletir de novo ou na duração. Pra ele ficar mais perto do seu braço. Não. Os de cima é vida. Isso é de pra refletir. É, põe. Põe esse aí mesmo. Põe um aí. Aí põe um de cima agora pra você ter mais escudo. Vai. E agora põe o último lá. Você vai lançar e vai pegar em 3 de uma vez. Agora você tem. Ué, acabou? Agora precisa ter mais um ponto pra pôr aqui, ué. Enterrado. Tá bom. Ué.
Ai, não tem motivos aqui pra correr. Estranho. Você acabou de liberar, não foi? Aqui? Aqui a gente tá no mesmo level, eu tenho uma a mais. Não, você tá comprando. Tear the bad guys a new one, ah! Vou mudar lá em cima. Isso, aí você não pode ver. Aí eu quero ver esse aqui, ó. E agora você tem mais um. Also.
I should steal some of this tech. Get around their flight! Reverse engine, Hyperion forever! The other manufacturers ain't so bad. Some of this tech. Manufacturers ain't so bad. Man, take a look around. This place is freaking awesome. I mean, who wouldn't want a piece of whatever's in that vault? Or all of it? Thank you.
This'll be good. Oh, I should steal some Hyperion forever! Hi. Reverse engineering! Agora é bom também. A quantidade de coisa que você dá mais dano, os tiros baixos e os tiros voltam. This'll be good. Fora, imagina
agora que dá mais dano. Like a shield of some kind. A shield blocking the way, so the worst kind. Whoa, this place is nuts. I mean, it's huge. Hollow. How much of Elpis is hollow? Is this even a real stinking moon? Do I even give a crap? As long as there's serious awesomeness at the end of the tunnel. Give me an update. Are we close? Thank you.
Espera eu subir, aperta B. Não, aperta de pular. Agora pula de novo, você já. Espera eu subir. Aqui ó. Bigger than I thought it'd be. How deep does this Iridian stuff go?
lasers ain't so bad. Manufacturers ain't so bad. Reverse engineering. Oh, I should steal some of this tech. This'll be good.
beloved daughter. Oh, come on, you gotta be quicker than that. My grandmother's faster than that. She's lying in a gurney with a bunch of tubes and stuff stuck to her. Which is sad, because I love my grandmother a lot, so don't make fun of her. Move it! This'll be good. Reverse engineering! Steal some of this tech. Manufacturers ain't so bad. Oh, I should steal some of this tech. Revert. Oh, I should steal some of this tech. Back up. Give me back up. Thank you.
man, I'm psyched about this. Can you see it? That's where we're going. It's got my name written all over it. Am I shaking? Do I look like I'm shaking? Look at me, look at me. All right, you can't see me. Imagine me shaking. I'm shaking. Here's the score, Jack. Oh, hey, Lilith. How you been? Jack, you and your Vault Hunters have one chance to leave this place. I'm really hoping you don't, but... Oh, baby, you're gonna look real pretty dying. All that ego and sass just oozing out of bullet holes. Hey, body double. This all goes according to plan, your pay is gonna skyrocket, because I'm gonna be somebody people really want to kill. That's what worries me. Modulator may cause some pain over the next 2 or 3 decades. My contract will be up by then. I'm gonna talk like Jack for the next 30 years? Say something charming. I need to test the modulator's range. Hi, I'm Jack. You're pretty atrocious. Work on your delivery during the shuttle ride. What now? Your presence has been requested on the moon. Vai dar sniper, nenhum de nós usa. Você vai querer usar? Reverse engineering! Hyperion forever! Need to get somewhere in a hurry? Get your food zoomy on. Thanks for your help, stranger. You're a little late, though. I was told to expect a doll soldier, but something tells me they're not coming. And I haven't got time to ask too many questions. You'll need to finish the job and deliver that echo to a girl in black waiting at the up-over bar, Concordia. She knows the code to unlock that message.
Think I'll rest here a while. Consider my debt paid. Childhood, a broken home, possessing little intelligence. Tell me, how did you get on with your peers? Take me inside your mind. When I was a teenager, I was good at fights. Com FPS bom, a placa vai dar boa. Oh, I should steal some of this tech. Get lost, I'm waiting for someone. And you don't look like a Hannah. I'm sorry to report, Hannah's dead. Dead? That's awful. She said she had an important package for me. I'm about to ship out and leave this lunar cesspit behind forever, so I guess I'll never know what it was.
Digit code. I only know one. I wonder. Beloved daughter, I didn't die that terrible day, but was instead taken by Elpis, along with most of my soldiers. There, entombed beneath the ground, I found a higher calling. Every day I wonder if giving you up was the right choice. The universe, in exchange for the one person I love. But my actions protect the universe, and therefore protect you. This echoes my backup plan. I've missed watching you grow, and get the sense this mission won't be one I come back from. I'm truly sorry. Listen to your old mom one last time. Bad things are about to happen, and you must flee Elpis immediately, or you will die. Know that I was always proud of you. That I didn't want this for us, and that we'll meet again. Lock and load, honey. It's a beautiful, terrible universe out there. Deal. Thank you, stranger, for so much. Here, take this gun. It belonged to my mother, Colonel Tungstina Zarpadon, and I think she'd want whoever delivered her final echo recording to have it. Hi, I'm Jack. You're
pretty. Atrocious. Work on your delivery during the shuttle ride. What now? Your presence has been requested on the moon. So, Hyperion's back in charge? Essa missão, tanta coisa que tem que pegar. Ai, meu Deus. Aqui, né? Ei, tá lá. Consiga todas as variedades de tipo elementar. Mentira, lá, camarada. Então aqui, ó. Talking for my pay.
manufacturers ain't so bad. Engineering! The other manufacturers ain't so bad. Now that... that is shiny. Huh, that's... wow. Yeah, huh. Nothing. Let's keep moving. Yeah, that was me. How'd you follow them without getting noticed? I actually don't know. One of the guardians attacked me for some reason. It was like they wanted to let me through. Here.
tá com uma bola lá. Thank you.
first. Who needs a hero? Thank you.
But that's what I know. Death is just God's way of making you angrier. You angry at soldier! Thank you.
que ele pegou. Thank you.
other manufacturers.
Awesome. So, who's game? Let's go! What is this food? Oh, I just came into some money! Oh, hey! I'm awesome! How about that? What is it? 1%, suckers! Não pega isso aí, não. 1000 cotinhas, segura. Dá 1 cotinha agora, você vai ver. No, com sua habilidade foi 1000, 1.000. Aqui. Por... Reverse engineering! The other manufacturers ain't so bad. Fake bastard, wasn't he? Nicely done. Keep an eye out for that creepy red one. I don't want to get interrupted. Wait. What? That's it? That little thing. The hell did...
You regret teaming up with Jack? Yes. Now do what you will. Kill her. What? No! If it weren't for people like her, our friends might still be alive. Ready? This ain't us, Lil. This ain't you! Fire! Batalha vai precisar de